Bom dia, aqui é o Sandro Anselmo, mais uma vez com vocês. Vou dar uma visão panorâmica aqui das minhas revistas para vocês verem as condições, poderem comprar, ver se há um interesse, condições físicas das mesmas. Então vou dar uma visão a vocês aqui como elas estão, a sua real condição física para poder comprar. Vocês vão analisar melhor aí. Ainda tem bastante coisa. Entrar em contato comigo através do blog ou do Face ou do Google Mais. Isso aqui é para vocês terem uma noção de como é que estão as revistas. Isso, aí sim. Já foi medido bastante coisa, mas ainda tem a metade de tudo. Aí vocês vão poder ter noção aqui do que tem, o que não tem, e entrar em contato comigo. Só olhar. Ainda tem bastante coisa. Beleza. Sou do Rio de Janeiro. Só entrar em contato. Se você também for do Rio, você pode marcar uma visita. Se você for de outro estado, é só fazer o pedido, a gente calcula a postagem e assim a gente começa a nossa negociação. Beleza? Valeu, um bom dia a todos, um ótimo sábado e uma boa semana.